A estrela da nossa receita é a massa folhada. Então, a minha primeira dica é a seguinte: só retire a massa da geladeira na hora realmente que você for prepará-la, porque senão ela acaba ficando muito molinha, muito macia por causa da manteiga, principalmente nos dias de calor, e fica dificultando bastante você manusear, cortar, enrolar essas coisas todas. Então eu vou buscar a minha massa e já volto. A minha massa está bem geladinha e eu vou abrir mais ou menos um pedacinho desse tamanho e vou vir com a faca e vou cortar aqui. Agora eu vou cortar ao meio novamente. Eu vou dividir, vamos pensar aqui assim, ó. Um, dois, três, 4, 5. Então vamos pegar essa partezinha, cortar aqui direitinho e vou arrumar no tabuleiro. Vou fechá-la um pouquinho aqui para ela não ressecar, botá-la aqui do lado. E agora eu venho, vou pegar um pincelzinho, porque esses pincéis gastronômicos, eles são muito largos e eu não quero que fique na massa inteira, porque eu vou reservar um buraquinho mais ou menos assim. Eu posso até marcar na de baixo, ó, para você saber aonde vai entrar a massa de cima, porque a gente vai fazer uma massa por cima da outra, aí ela vai crescer e vai estufar, e no meinho é onde a gente vai colocar a geleia. Então eu vou pegar esse pincelzinho aqui, que eu tenho um ovo caipira. Sempre que possível utilize ingredientes orgânicos, mas no caso dos ovos é um pouquinho complicado. Então dê preferência aos ovos caipira, porque as galinhas têm uma vida um pouquinho melhor. Então vamos passar aqui. Esse ovo aqui, o trabalho dele vai ser colar a massa de cima para justamente que o recheio não fuja entre as duas massas. Vou pegar o outro pedacinho de massa que eu já cortei. Vou pegar de novo o cortador e no meinho vou pressionar para pegar um pedacinho. Você coloca aqui assim por cima e aperta bem para ela colar. Vim com a parte de cima. Agora eu vou ensinar uma coisinha rapidinha para vocês. Essas rodelinhas que a gente retirou para fazer as janelinhas, elas podem ser usadas de várias maneiras. Você pode colocar no tabuleiro assim, sem tempero nenhum, só pincelando mais um ovo, e ela fica um biscoitinho que você pode decorar saladas, você pode usar como base de pastinha, ou então você pode fazer um mini docinho. Eu vou pegar aqui um purê de damasco que eu fiz e vou fazer assim. Vou botar um pouquinho aqui no meio. Aí você puxa e envolve como se fosse um mini cannoli bem recheadinho. Fica uma delícia, porque fica tostadinho. Muito bom. Agora eu vou colocar a geleia nas janelinhas que eu fiz. A quantidade de geleia depende muito do seu paladar. Se quiser bem docinho, você bota mais. A massa folhada é excelente. Você pode usar tanto em receitas doces quanto em receitas salgadas. Essa mesma preparação aqui, se você quiser colocar uma pastinha de queijo ou um picadinho de tomate seco.
Agora que eu já preenchi tudo, eu vou pincelar de novo com ovo para levar ao forno e ele fique com aquela corzinha douradinha. Se você não quiser pincelar, não tem necessidade, você pode levá-las assim mesmo. Mas eu acho que, já que a gente usou o ovo para ser usado como cola, agora a gente aproveita e fica mais apreciável, mais bonitinho. Passar bem aqui e nos pequenininhos também, nas laterais. Agora então eu vou levá-las ao forno, forno médio, por aproximadamente 20 a 30 minutos. Agora preste bem atenção, fique de olho, porque elas também, para passarem da conta e queimar, é 2 minutos. Elas estão prontas na hora que vocês verem que elas já cresceram, estufaram um pouquinho e estão começando a querer ficar douradinhas. Após 20 minutos, olha que beleza. Eu fui dar uma olhadinha, que esse meu forno ele não anda muito bem das pernas, quando estava mais ou menos na metade do tempo, e me surpreendi delas terem crescido tanto. Aí eu botei só mais um tiquinho de geleia e voltei para o forno. Agora aqui a gente então vem com açúcar impalpável e você vai jogando assim na lateral para que fique assim, com essa corzinha linda.